Fala galera, beleza? Voadeira na área. Galera, vídeo novo no canal. Hoje trago pra vocês Volvo FH 2012 Top do Fernando Gamer. Tá impecável, galera. Bora ver. Olha só o brutão, como é que tá. Top ou não tá? Me liga. Rapaz, essa pintura aí, amarelo com preto, chama fogo esbranquiçado aí, ó. Os acessórios originais aí, ó, da SCS na porta. Tanque extra. Estamos aí no, na carga seca. Bandeirinha do Brasil, que eu sou patriota. Antena realista aí, ó, latinha de Red Bull. Já inscreva no canal, caso não for inscrito. Deixa chicotada no like para dar aquela moral. Bora ligar o brutão? Essa é a nossa carreta aí, como é que tá? Carretinha três eixos, com o último eixo recuado. Preto com amarelo para combinar aqui com a nossa carreta. Com o nosso cavalo, com a nossa volveira. Estamos numa configuração de 4x2. Jogar na tela, estamos levando embalagens usadas, 20 toneladas com destino a Mirassol. Jogar aqui na tela o GPS, visão interna. Desligar o pista alerta, né? Tirar o freio de mão. Bora sair daqui. Botar pressão, hein, galera? Opa, entrou o terceiro aqui. É top, hein? Sai na milhão aqui da empresa, é errado, mas não dá nada não. Estamos aí no mapa rotas do Brasil. Vamos ver se está vindo alguém aqui. Não tá, então já vou indicando aqui. Opa! Vai jogar na minha frente, certeza. É, galera. Meter pressão aqui. Viagemzinha rápida de 82 km.
Olha essa câmera aqui é top, hein, galera? Fala aí. É, Deus no comando, galera. Foi invadindo a pista do outro lado. Você tá doido. Vou pôr aqui as informações na tela, né? Senão vou ficar desorientado aqui. É, já estamos bem pertinho aí. Vai ter um acesso aqui. Esse vídeo vai ser um pouco mais curto. O último que eu fiz foi um vídeo mais longo. Deu ruim aí, hein? Tem que fazer um retorno ali na frente, hein? Meu irmão ali perdeu, hein? Caramba, hein? Será que é, hein, galera? O que vocês acham? Diga aí no comentário. É que é droga? O que vocês acham que é? PRF parar o cara no meio da pista. Coisa boa não vai ser, né? Coisa boa que não vai ser. Galera, se você ainda não deixou a chicotada, deixa aquela chicotada agora, opa, pra dar aquela moralzinha pra nós. Muito obrigado aí aos novos inscritos aí que chegaram no canal, tamo junto. Vi que chegaram vários inscritos aí. Muito obrigado aí pela sua confiança, pela sua inscrição, pela chicotada no like. Tamo junto, galera. Procurar melhorar o conteúdo aí a cada dia. Só caminhãozão top. Esse Volvão aqui do Fernando Gamer tá impecável, galera. Opa. A gente faz isso aqui na ó, a interna aqui, ó. Sente o drama, filho. O falante, ó, resolve ali, ó. A gente faz isso aqui no essa câmera aqui. Aloprando mesmo, hein? Jogar na. Parar de zoar agora, jogar aqui, senão eu vou acabar batendo. Não sei como que tá o da frente ali. Aquela repicadinha, né? Não pode faltar. Tinha até esquecido de repicar, hein? Tô treinando, tá ficando bom a repicada. Esperar agora, dar um tempo aqui. Esses amigos vão sair aí, pelo visto não vão não, hein? Tô com vontade de ir não. Será que agora vai? Ixi, eles não vão não, hein? Eu vou, hein? Eles não vão, eu vou. Aí agora eu vou. Deu ruim aqui, hein? Eita, pega, deu ruim, galera.
muito perto, hein? Opa! Essa câmera. Essa câmera externa acaba comigo. Olha, ainda quase trombo no Fusca. Cê é louco! Terrorismo puro. Podia ter parado mais longe, né, dele, que daí eu conseguia sair. Você tá doido? Só barbeiragem, hein? Vou cortar também não esse trecho aí, deixa aí. Deixa aí que é pra nós dar uma interagida. Você achou da barbeiragem? Terrorismo mesmo? Cara, me pensar que já era pra gente ter chego aqui se fosse aquele carro no meio da pista, hein? Aumentou 14. São 10 km, você tá doido. Chegando, hein, galera? 2 km apenas. Escoa, tá esburacado, hein? Você tá doido. Aumentar o zoom do GPS aqui, né? Que eu sempre acabo, sempre confundo. A buraqueira. Na moita eu passo, mas não vou bater não. Ah, aí sabe, hein, galera. Eita, pego, agora lascou, hein. Baixar o vidrão aqui. Vai dar um trampo, hein? Agora eu vou jogar aqui, ó. Aí, maravilha. Opa! Terçar mais. Opa! Já tá ré, né? Senão não vai. Parar ali entre aqueles cones ali, ó. Como os cones são imaginários,
Que é só pra... Isso aqui é uma nova configuração que eu coloquei aqui para não aparecer mais aquele retângulo branco que ficava verde. Aqui, puxar para frente aqui, já era. Aê. Opa, para cá. Agora já tá no jeito, hein? Já era. Ligando o motor. Tirar o retrovisor da tela, informação. Aí, entre os cones. Certinho. Ah, não, mano. Esse... Só tô trazendo caminhão top, hein? Esse aqui tá impecável, esse tapelo, hein, galera. Que Volvo lindo, hein. Os últimos três vídeos do canal são com Volvo. Rapaz, top. Esse aqui é um FH 2012, modelo nacional. Top demais, galera. Muito bom, muito, muito lindo. O tanque extra aí. Cê é louco. Esse Volvo é do Fernando Gamer. Se você gostou e quer baixar ele também, vai estar na descrição do vídeo o link. Você pode dar um confere aqui na descrição que você vai achar lá. Esse mapa aqui é o Rotas do Brasil. Vou deixar o link para o site deles caso você queira comprar. E galera, muito obrigado para quem assistiu até aqui. Deixa a chicotada no like, inscreva-se no canal. Até o próximo vídeo. Falou, valeu!